chocolate caseiro Engel, bombons finos, sabores e sensações e muitos produtos que qualificam este nome para o seu Natal ficar ainda mais doce. Confira então esta delícia de matéria. Chocolate Caseiro Engel apresenta a sua marca própria. Aqui você encontra diversas opções para presentear aquela pessoa querida neste Natal. Chocolates, bombons, trufas em diversas formas e estilos. E os panetones caseiros, para o seu Natal ficar com um gostinho de quero mais. Aqui se fabricam os mais deliciosos chocolates e panetones, cuidadosamente elaborados, no capricho e com ingredientes selecionados. Tudo para atender um público de exigente paladar. A Engel Chocolate Caseiro, além de caprichar na produção dos chocolates, conta com uma linha maravilhosa de presentes, pequenas ou grandes lembranças. Lindas canecas, caixinhas de diversas formas e cores, latas grandes e pequenas, com motivos natalinos. São presentes práticos e versáteis, cheios de encantos e cores, que muito condiz com esta data tão especial que é o Natal.
Uma outra opção para presentear neste Natal é o sofisticado, delicioso e inesquecível kit vinho para os seus apreciadores. Outra ideia gostosa para servir, presentear e enfeitar a sua mesa neste Natal são os deliciosos panetones, de fabricação própria. Panetones trufados e com frutas. Lembrando que a Engel Chocolate Caseiro oferece um trabalho elaboradamente especial, uma maneira saborosa de fidelizar seus clientes e parceiros, com a personalização de brindes especiais com a sua marca. E ainda cestas inteiras confeccionadas com chocolate, pequenas, grandes, plaquinhas com motivos natalinos e uma grande variedade de chocolates. Lembrando da linha Diet, lactose e gluten free. Chocolate Caseiro Engel. Aqui você vai encontrar opções incríveis que com certeza surpreenderão os presenteados. O presente delicioso para o seu Natal que ninguém faz igual. O melhor chocolate caseiro da Serra Catarinense.
chocolate caseiro Engel, dando um sabor especial ao seu Natal. Rua Fausta Hatti 256, fone 3223-3238, Lages.